Bom dia, aqui com mais um treino, hoje segunda-feira, acabei de correr, estou aqui na Pontinha, perto de casa, perto não, um pouco, fico um pouco triste, derivado a, principalmente nós portugueses, por ver televisão e raramente não, nenhuma vez ouço a falar em Deus, nenhuma vez. Assim que eu cresci aqui nesse país, com eles passarem aquilo que eles querem, aos 36 anos é que descobri a verdade. A verdade é Deus. Ninguém pode ignorar isso, que o nosso destino, infelizmente, está ali. Isso é o cemitério aqui de Benfica. Agora esse vírus veio um pouco alertar a gente, tanto que a gente somos iguais. Passar fronteiras. Não há rico, não há pobre, não há bom trabalhador, não há mau trabalhador. Pode tocar a gente. Uma coisa que eu digo é mantermos a esperança, mantermos a fé e uma boa oração. Uma boa oração também é sempre bom, porque assim estamos a pedir ao nosso Senhor que nos salve, que nos abençoe. Aquilo que sempre eu vivi sempre nesse país, Portugal, sem ninguém falar de Deus. Cada pessoa fala um pouco por si próprio, mas não vejo as pessoas a falarem como o nosso Criador, como Ele veio aqui para a Terra, Jesus Cristo, e veio dizer à gente, aos pecadores, que isso é a realidade, isso, aqui o cemitério de Benfica, isso é a nossa realidade. E será que a gente vamos para o céu? Ou será que a gente vamos para a Terra? Para o inferno. Nunca podemos saber, não é? Isso é algo que a gente não vimos, não é? Mas é algo que santos já vieram à Terra e já vieram indicar que existe o céu e existe o inferno. Fico muito triste pelas televisões portuguesas anunciarem mais, não quererem falar, dizerem que isso é um simples vírus. Um simples vírus que torna as cidades desertas. O medo que vão metendo às pessoas e não amostram a realidade. Temos o nosso presidente que diz que é católico, mas por vezes não, nenhuma vez. Ouço sempre ele a falar, mas nenhuma vez ele fala em Deus. Não sei se é criticado pelo nosso Estado, mas é uma coisa para mim surreal. Eu aos 36 anos é que descobri a verdade. Graças a Deus, espero que cheguei a tempo do meu Senhor me perdoar pelos meus pecados. Eu estou-me a perdoar, estou a fazer o bem. Nesse momento estou a fazer uma penitência que fica a jejuar. Tirei todos os vícios que eu tinha ao longo da minha vida. Tento me perdoar perante o nosso Senhor, pelos meus pecados. Assim devíamos fazer todos. Mas, por vezes, nós seres humanos precisamos de ver para crer, não é? Mas não, a história é a realidade, a verdade é a realidade. Jesus Cristo há 2000 e tal anos veio a mostrar a gente. Ainda meteu a sua cruz. Toda a pessoa quer meter uma cruz, quer meter um terço no carro, toda a pessoa quer, mas ninguém fala, só falam daquilo que estão a ver na nossa vida, a ganância, que ele tem trabalho, não vê pelo outro, não é? E diz a Bíblia que a gente devemos ser humildes, não é? A Bíblia ensina muitas coisas e é isso que a nossa nação não quer mostrar. Fico muito triste, espero um dia conseguir poder partilhar essa minha tristeza com muitas pessoas,
Espero que muitas pessoas como eu, nunca é tarde, convertam-se perante o nosso Senhor, descubram a verdade. Porque por vezes temos também pais que foram guiados pelos nossos governos. Vemos como o Marcelo Rebelo de Sousa, ele disse católico, mas para mim ele é um anticristo, uma pessoa que não fala de Cristo, e ele era uma pessoa que podia muito bem dizer a verdade, mas não diz, tenta esconder a verdade. Não sei se é por causa de outras pessoas que estão no seu governo, mas ele tenta esconder a verdade. Como ninguém tem o direito de matar, vamos falar um pouco de eutanásia, vamos falar um pouco do aborto. Isso são coisas que ele admite. Ele está à espera da decisão dos deputados para admitir. Não. Ele era o principal, como cristão, dizer não. Porque hoje em dia, por causa desses governantes, estamos todos a pagar. Eu falo só no meu país, Portugal, porque há pessoas que, noutro país, nos outros países, que seguem a sua realidade como cristãos. Há outros que seguem outra realidade. Mas é tão bom a gente estar na paz de Deus, como eu. Eu cometi muito pecado, cometi. O errar é humano. O errar é humano. Por isso que merecemos o nosso perdão, merecemos descobrir a verdade. E eu descobri a verdade. Graças a Deus. Se eu morrer, vou contando a minha história. E sei que eu fiz sempre algo de bem. Meus filhos um dia vão também descobrir a verdade, porque eu sou pai e eu vou fazer com que eles descubram a verdade. Meu pai e a minha mãe, derivado a estarem nessa sociedade, nunca me falaram de Deus, uma coisa incrível. Não sei se eles têm pensamento de que Deus existe ou não. Eu também não pergunto, porque já não tenho essa coragem de perguntar, porque eles nunca me disseram ou sempre esconderam. Fico muito contente de descobrir a verdade, embora aos 36 anos. Ontem estive a falar com o padre, uma excelente pessoa, um padre Luís, que é do meu bairro, bairro Pato Cruz, uma excelente, excelente pessoa. Uma excelente pessoa. Encaminhou-me, deu-me um certo da vida, ensina-me a descobrir a verdade, tanto a minha verdade como a verdade de Deus. E é sempre bom. A Igreja Católica, como todos sabem, a Igreja Católica não chama ninguém. Não é Testemunha de Jeová, não é Igreja Universal, não é nenhuma dessas igrejas. Eu descobri a verdade e quis a Igreja Católica, por ser a verdade. Façam como eu, libertam os seus corações, porque sempre vamos a tempo descobrir a verdade e ser perdoados pelo nosso Senhor. Um beijinho a todos, um grande abraço aos que me seguem. Não sei se ainda vou publicar esse vídeo. Tenho muitos para publicar, muitos vídeos. Espero um dia conseguir ajudar muitas pessoas, como me ajudaram a mim, a descobrir a verdade. Hoje sinto-me feliz. Faço a penitência para o nosso Senhor me perdoar nos meus pecados, porque quem não peca, não é? Quem não peca? Todos nós pecamos. E eu vou fazendo a minha penitência, derivada aos vícios que eu tinha. Já me consigo libertar, uma coisa que andei anos e anos e anos e anos a tentar deixar os meus vícios, nos quais fumar, nos quais beber, nos quais ter tentações. E acho que já estou a melhorar, com graças de Deus. Já estou a tentar melhorar. Tentar não, eu acho que vou ter certeza, com o meu coração sinto-me bem. Agora, sempre fiz desporto, mas depois também deixei um pouco o desporto, derivado às tentações.
porque a gente vamos vivendo um mundo de tentações, onde aquele faz e eu posso fazer. Não, errado. A Igreja Católica ensina a gente a ser humildes, a ser humildes e não destruirmos ou autodestruirmos a nós próprios, porque sabemos que vamos autodestruindo. Porquê? Por causa do cigarro, por causa da bebida, por causa dos vícios, por causa das tentações. Isso faz com que a gente vamos destruindo. E hoje em dia eu vejo que as pessoas têm medo, ficam em casa. Mas será que as pessoas não fumam, não bebem? E as pessoas têm na sua consciência que estão-se a matar. Então com medo do quê? De sair para a rua? Não. O céu é o nosso destino. Com graças de Deus, o céu é o nosso destino. Um bem-aja a todos, uma boa segunda-feira. E que temos todos a paz de Deus e a bênção de Deus